Fala galera, José Kleber aqui. Nesse vídeo a gente vai entender quando a lavadora, no caso lava e seca LG, ela apresenta um barulho na centrifugação, aquele barulho forte aqui de avião levantando o voo. Não é o caso dessa, essa tá tudo certinho. Esse cesto precisa estar certo aqui, sem batida nenhuma, sem folga, tá? Se a sua começou a fazer barulho, apresentou uma folga aqui, você colocar a mão nessa posição que eu tô, pra frente e pra trás. Essa folga é normal, esse molejo aí. Folga que eu falo é aqui, ó. Toco, batendo. Ou nesse movimento, ela vai bater também. Se a tua tá nesse ponto, fazendo barulho, ou com alguma batida e folga, então ela tem o tripé ali, tá vendo aquelas três marcações? Tripé, 1, 2, 3. Lá ela tá fixa nesse tambor. E a ponta desse eixo lá está conectado ao motor que impulsiona fazendo esse movimento. Então nas Samsung, geralmente ela trinca o tripé. É muito de trincar mesmo, a Samsung. Uma dessas partes quebra, o cliente continua usando, quebra a segunda, quebra a terceira. Aí o cesto fica totalmente solto. Para resolver, chama no WhatsApp que eu estou deixando aí, a gente troca o tripé, troca os rolamentos. Esse cesto não precisa trocar, desde que ele não esteja rasgado ali no fundo, tá? Se 99% dos casos, ela trinca o tripé. O outro 1% ela rasga ali o cesto. Dá para reparar também. A gente tem uma chapa que a gente coloca lá e repara o cesto sem ter que trocar o cesto especificamente. Falando de Samsung e continuando aqui com a linha de raciocínio da LG, geralmente ela vai estourar os rolamentos. O rolamento está lá dentro também. Na Samsung ela trinca o tripé e na LG ela estoura o rolamento, tá? Um ou os dois já. Quando é o tripé que trinca, ela solta logo, isso aqui fica bastante solto, a ponto de travar, você obrigatoriamente vai parar de usar. O certo, o correto é, apresentou qualquer barulho aqui, você já deve parar de usar. Já para de usar a máquina, chama alguém que com conhecimento específico para resolver. De preferência chama a gente, tá? Aqui em São Paulo, região metropolitana. Mas, no caso das LG, esse vídeo é feito para você entender quando a sua LG apresenta o barulho, você deve parar também. Por quê? Porque ela não trincou o tripé dela é muito reforçado, dificilmente ele vai quebrar, mas ele estourou os rolamentos. Aí o fato só do rolamento estourar, continua o barulho, já começa a fazer barulho, mas não solta aqui e você continua usando, diz, é só um barulhinho, eu vou usando. E esse uso contínuo, a partir do primeiro barulho que apresentou, ele vai desgastar o cubo. O rolamento estourado vai desgastar o cubo lá atrás. E esse cubo estourado você vai ter uma despesa muito maior, tá? Às vezes nem compensa mais arrumar. Por quê? Porque zoou o cubo, vai ter que trocar o tambor traseiro também, onde esse cesto aqui gira dentro. Então esse tambor é um pouco caro, principalmente das LG. A dica é, apresentou barulho, para de usar, chama a gente no WhatsApp que eu estou deixando aí e a gente resolve facilmente. Samsung geralmente trinca o tripé, a gente troca, resolve. LG geralmente estoura, nada é regra, tá? Pode acontecer, mas no geral é isso, é o que eu vejo todo dia. Eu tô há 7 anos fazendo esse serviço e eu vejo isso todo dia na rua. E LG, começou o barulho, é o rolamento que estourou. Você deve parar de usar da mesma forma para não zoar mais ainda, a ponto de danificar o cubo onde estão os rolamentos embutidos. Beleza? Dá um like nesse vídeo, essa era a dica. Eu tô sempre por aqui, um abraço.